Fala aí, Tayan. Você tá bom, meu lindo? Esperar a galera chegar um pouquinho. Fala, Gabriel. E aí, mano? Fala, André. Vocês estão bem, caras? Como é que tá as coiseiras? Tudo em paz? Salve, César! Esperar uns 5 minutinhos, pessoal, ver se entra mais alguém, tá? A live é exclusiva para vocês, eu espero que vocês estejam gostando dessa iniciativa. E aí, grande caminho da terra, é nóis, mano! Peraí, deixa eu diminuir isso aqui que tá muito alto. Aí. Essa CG aqui é muito alta. E aí, Tayan? Beleza, meu velho? Eita, nós, coisa boa. Deixa eu deixar o jogo aberto aqui. Free Fire, eu acho que não vai rolar não, hein, ô André. Fuera. Tá, deixa eu sair da sessão, vai. Depois eu entro de novo. Deixa eu arrumar aqui minhas coisas. Mas e aí, cara? O que que vocês fizeram hoje? O que que vocês aprontaram? Conta pra nós. Nossa, minha câmera tá deitada, mano. Pera aí. Aí. Aí, agora sim. Boa noite, Takahagi. Como é que tá, meu lindo? Bom demais? Só alegria? Um Fortnite rola, André. Um Fortnite rola. Rola fácil, fácil, fácil. Embora eu não saiba jogar, eu gostei. Gostei bastante, cara. E aí, Cris? Tudo bem? Bem-vindo! Salve, Jadelmar! Beleza? Bem-vindo, Gedelmar! É, isso aí, cara. Tamo junto, mano. Tamo junto. Deixa eu. Agora vamos. Vamos entrar realmente na parada, né? Galera, é o seguinte, eu vou abrir aqui como se estivesse, né, começando agora e tal, porque depois, toda segunda ou terça-feira, né, de noite, eu libero essa nossa live para que todas as outras pessoas saibam que a gente faz live, né, exclusiva para os membros, né, se eles quiserem eles podem entrar também, e só alegria, tá ligado? Então eu vou abrir aqui como se fosse um vídeo gravado, tá? E vou explicar como é que funciona, e aí a gente já começa, tá bom? Que alegria ter vocês aqui, mano. Sério mesmo. Então vamos lá. Fala, fiotes! Eu sou o Kalil e você está no Gamer Liu Games. É um prazer enorme recebê-lo aqui mais uma vez, né? Nessa live barra vídeo. Eu já vou explicar. É um prazer receber você. Obrigado pelo carinho, pela força. O que que acontece? Nós estamos jogando, pelo menos no momento, Assassin's Creed de 2007 junto dos membros, apoiadores do canal, tá? Esse é um dos benefícios pra galera que nos apoia. Independente do valor, velho, todos os membros têm acesso a live exclusivas e logo vão ter acesso também à gravação e edição de vídeo ao vivo, mano. Eu vou abrir live aqui, editando o vídeo para vocês ver como é que funciona esse lance todo de gravação de vídeo. Eu vou abrir live só exclusiva para membros, para que vocês possam assistir como que é todo o procedimento de criação no canal. Eu acho que é legal e compartilhar isso com vocês vai ser muito divertido. Então, todos os membros, né, os apoiadores, saibam que, por enquanto, os horários estão
de sexta-feira às 20 horas, tá bom? Se você ainda não é membro do canal, vem pra cá, que fora essa live fixa, né? Você vai ter acesso a essas outras lives que eu tô preparando aí, pra que a gente possa curtir junto a produção de vídeo, produção de thumbnail, um monte de coisa, mano. Vai ser divertido pra caramba, tá? Um salve aqui pros patrocinadores que já estão aqui. Ah, e você que tá assistindo esse vídeo gravado, é porque depois as lives acontecem às sexta, né? E toda segunda ou terça-feira, não estipulei ainda a data certa, mas enfim, em um desses dias eu vou estar disponibilizando o vídeo gravado para que todos possam assistir o conteúdo que nós fizemos juntos, tá? Um salve pro Rodrigo! Um salve pro André de novo, o Takahagi que já tá aqui, o Cris, Gedeumar tá aqui também, o César, André Teodoro, Tayan e Gabriel Lira, cara. Obrigado pelo carinho de vocês e por estarem aqui comigo, tá? Então vamos lá, vamos continuar Assassin's Creed 2, exatamente daquele ponto onde a gente parou da última vez, né? Deixa eu arrumar a câmera aqui. Aí. Fora da máquina, Sr. Miles. O que passa, doutor? A senhorita Stillman insiste em que lhe deixe descansar. Beleza, eu mudei a configuração do console, galera, pra espanhol, Espanha, né? Pra que o jogo ele fique pelo menos em espanhol pra gente poder entender. Eu joguei esse game a primeira vez do jeito que vocês estão vendo aqui, mano. Em espanhol, no meu PCzinho, tudo lagado, mano. Era triste de ver, mas rolou, velho. Rolou, rolou demais. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Tem que descansar de novo? Vamos, señor Miles. El tiempo apremia. Vamos lá, vamos lá. É, André, um forasteiro aqui não tem, mas é essa língua aí. ¿Dónde está Lucy? Tranquilo, enseguida se nos unirá. ¿Por qué hace todo esto, Doc? ¿Qué espera conseguir? ¿Ha visto la televisión últimamente? ¿O ha leído la prensa? Nunca he estado muy informado. Entonces se lo resumiré. El mundo es un caos, un lugar patético. Lo ha visto con sus propios ojos. Mil años le separan de su antepasado y la sociedad sigue siendo igual de bárbara, igual de estúpida. ¿Qué quiere decir? Orden, señor Miles. El mundo necesita orden. Trabajamos para alcanzar ese orden y usted nos está ayudando a conseguirlo. ¿Pretende que me crea que están construyendo un futuro mejor? Es justo lo que estamos haciendo. Todos los hombres necesitan orientación. Quieren saber por qué están aquí y qué tienen que hacer. Bien, vamos a decírselo. Una vez que comprendan cómo deben vivir sus vidas, todo será mucho mejor. ¿Mejor en qué? Se acabarán los conflictos, todos ellos. ¿No luchabais por eso, los asesinos? ¿La paz ante todo? Le he dicho que no soy un asesino. Claro, claro. Aún no entiendo cómo encajo en sus planes. Paciencia, señor Miles. A su debido tiempo lo entenderá. O quizás no. Me da exactamente igual, mientras nos enseñe dónde está. ¿Dónde está el qué? Siento llegar tarde. ¿Listos? Sí, listos. Vamos lá. Boa noite, Cris. Tamo junto, velho. Tamo junto. Tamo junto, Cris. Tumbe-se já. Tumbe-se já. Tumbe-se é o quê? É deite-se já? Mas e aí, qual que é a opção? Não aparece nada. Não deveria aparecer na tela uma opçãozinha pra... pra tumbar? Ah, apareceu agora. Vamos lá. Ô, André, você tá com canal novo também? Show de bola, irmão. É isso aí. Vamos lá, continuar.
Mete bronca, velho. Mete bronca. Galera, se has quedado exposto, tira a los soldados de los tejados, hola. Vocês estão ouvindo bem o meu som, a minha voz, né? Lo has hecho e o som bien, do game. Altair. Confío en que este sea el primero de una serie de éxitos. Tamir habló como si te conociera e insinuó que mi misión escondía algo. El significado no depende de un solo acto, sino del contexto en el que se lleva a cabo. Las consecuencias nacen de ahí. ¿Pero hay algo más que debas saber? Altair, la causa de tu mayor fracaso fue saber demasiado. Prefiero no darte toda la información para asegurarme de que no cometes el mismo error por segunda vez. Faz sentido. Entiendo. No lo entiendes y seguirás sin entender hasta que hayas aprendido tu lección. Pero has hecho bien tu trabajo. Te devuelvo un grado de tu rango y también una pieza de tu equipo. Ahora vete. A Acre o a Jerusalén. En ambas ciudades hay hombres que requieren tu atención. Los jefes de zona te informarán de lo que debes hacer. Tá. Vamos para Jerusalém agora. Se eu entendi certo, né? Beleza, olha aí. Tá. Vambora. Olha. Que manto é esse, cara? Que lindo, mano. Vamos lá. Altair, parece que mis estudiantes no acaban de entender cómo se empuña una espada. ¿Puedes enseñarles lo que sabes? ¡Ey! Tá, tudo bem, tudo bem, tudo bem. Vamos lá, vamos lá. Pera aí. Três. Tome, garoto! Isso é maestria. Mano, o timing nesse jogo pra fazer o counter é perfeito, velho. É como luta um assassino. O counter nesse game era perfeito o timing, mano. No 2 já quebra tudo, velho. Vamos sair, vamos sair, vamos sair. Sim. Estás ocupado, lo entiendo. Estás ocupado. Galera, quem puder dar uma chamada no pessoal lá do grupo de membros pra vir, tá? Pra galera vir pra live, meu. Né, nós temos aqui, eu acho que cento e poucos membros, né? E pouca gente vem pras lives. E eu tô avisando, hein, os lugares. E aí, Lucas Gomes! Olha aí, o Lucas chegou. Boa noite, mano. É nóis. Obrigado, André. Grande mestre dos donates. Tamo junto, irmão. Ajuda demais o trabalho que eu faço. Obrigado, viu? Deus te abençoe. Vamos lá. Vamos pra Jerusalém. Nossa, cara, como esse jogo é brabo. Pera só um minutinho, tá, galera? Só fazendo um esquema aqui. Beleza. Tô capturando algumas coisinhas pra depois fazer shorts, tá ligado? Caraca, entrou uma borboleta gigante aqui, galera. Você tem noção. Que passa? O que estás fazendo? Que passa? Deixa eu aumentar aqui um pouquinho. Aí. Valeu, Alessandro! Tamo junto, irmão. Obrigado. Vou pegar o Pocotó pretão, brabo. Ah.
viagem rápida em Assassin's Creed 1? Não tinha não, mano. Era nessa pegada aqui. Pô, a borboletinha tá desesperada aqui, velho. Pera aí. Deixa eu abrir tudo aqui assim, ó. Eita, bigorna. Quase que quebro o lance aqui. Ih, Sofia, sai. Tá quase saindo. Sai. Sai. Isso. Vai. Isso. Saiu. Uma saga, Liu e a saga da borboleta, mano. Olha o grande tio da barba branca, meu mestre. Caraca, você tá vivo. Bem-vindo, mano. Você tá bom? Ô, Liu, não era isso não. Não era isso não, Liu. Aê. Era rampar. Ei. É, 2 anos ajudando o canal, tio. Pô, cara, só tenho a agradecer, irmão. De verdade. Ah, desmontar é saltar. Beleza. Aprendendo espanhol, galera. Vambora. Cuando no tengas cuchillos, consigue algunos revisados. Mano, eu tô adorando. André, eu tô adorando One Piece Odyssey. E se tudo der certo, terminando essa nossa live aqui de membro, mano, eu acho que eu vou meter uma live de One Piece Odyssey na seguida. Não sei, vamos ver como é que vai estar meu ânimo depois de terminar nossa live aqui. Agora vem. Seus picareta, vem. Cola aí. Ó. Ó. Agora voltou minha opção de contra-ataque, irmão. Ah, vai correr pra quê? Vai correr não. Volta, volta aqui. Volta aqui. Não vai voltar? Então tá bom. Ah, não deu pra lançar? Não dá, tem zero. Tá bom. Ah, não, achei que isso aqui... Ah, tá, esquece, mano. Achei que era dardo. Agora a Altair é do perigo, irmão. Vamos que vamos. Pode? Pode fazer um pedido, André. Não, Assassin's Creed Odyssey esquece, mano. Ai. Assassin's Creed Odyssey eu acho que nunca mais, mano. Ele e Valhalla eu não aguento. Vem, vem. Ô, louco! Quem vai ser o próximo? Tome! Quem é o próximo? Se não vir, eu vou, hein, mano. Se não vir, eu vou, hein. Porra, mano. WhatsApp, velho. WhatsApp, agora não, mano. É o tio! Ô, tio, agora eu não consigo, velho. Agora eu não consigo. Daqui a pouquinho. Terminando a live, eu vejo lá, tá bom, meu lindo? Ai, que delícia. Mais alguém? Ai, caraca! Meu Deus! Caí, mano. O Templário ali capacetudo é brabo. Boa noite, Felipe! Bem-vindo, mano. Lucas, pretendo sim fazer a live de Hogwarts Legacy, cara. Com certeza. E aí, Ramon? Tudo bem? Bem-vindo, mano. Bem-vindo. Mano, galera, eu vou tentar encarar de novo, hein, mano.
Só que eu acho que a ideia era... Cadê o capacetudo? Ó, ele tá lá na frente, mano. Não dá pra chegar nele. Olha, mano. Filho da mãe. Ai. Ai. Mano, já morri, mano. Olha a minha vida, cara. Bom, matei ele. Ah, garoto! Que delícia, cara! Pegamos trem prário tudo. Que bom, que bom, que bom, que bom, que bom. Tio, obrigado, velho. Obrigado pelo superchat, meu lindo. Ah, é pra ver depois... Ah, é sobre esse game. Beleza, beleza, beleza. Vou ver sim, cara. É live exclusiva de videojuego. É videojuego que fala, né? Fala, Alberto. Você tá bom, meu lindo? Bem-vindo, cara. Boa noite, Carlão. Aí sim, mano, a galera chegando. Aí eu fico feliz, pô. Fazer live pra vocês sem vocês não estarem aqui não tem graça. Eita, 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 era lá pra cima. Acre? Acho que não era pra eu ir pro Acre, não. Não era Jerusalém, mano? Ih, cara, em algum momento eu devo ter pego algum caminho errado, hein, mano? Pera aí, deixa eu ver se eu acho, galera. É, mas não tem não, mano. Eu não lembro se esse jogo... Ah, tem mapa, tem mapa, tem mapa, tem mapa, tem mapa. Ó, Jerusalém, velho. É aqui, ó. Tem algum lugar que eu tomei caminho errado. Deixa eu ver aqui. Vem pra cá, pra cá. Ah, aqui, ó. Beleza, vambora, vambora, vambora. O YouTube não notifica. Eu não sei se o YouTube notifica a live de membro, viu, cara? Mas deveria, né? Não, pro Acre depois, mano. O Almualim mandou a gente ir pra Jerusalém, cara. Oh. Damasco, Maziaf. Tá. Deixa eu só ver se a gente tá no, tá, tá no caminho certo. Vem pra cá e vem pra cá, beleza. Tá jogando Odyssey. Isso aí. Manda bala. Creitão! Fala, Creitão! Pô, oh, aqui vai ser divertido, vem. Mano, agora que a gente tá com o counter, mano, ninguém segura. Eu acho, né? Galera, isso aqui em 2007, velho, era a coisa mais absurda do mundo. Pode não, danado. Ô, louco, não! Aê! Boa, foi! André, obrigado, velho, obrigado!
O YouTube ele não deixa ficar em segundo plano em live mesmo. Então, cara, eu não sei. Eu não posso estar errado no que eu tô falando, tá? Mas eu acho que live de membro ele não notifica. Acho. Nossa! Era uma vez o pescoço do tio! Kime boyuna inmek istiyorsun? Nice! Boa! Não, Altair! Aê! Só tem 100 restantes. Ah, o André recebeu a notificação! Ah, legal, cara! Legal, legal, legal! Bom saber! Bom saber! Obrigado pelo superchat, viu, André? É nóis, mano! Turiruriru. Vamonos pra Jerusalém. Mano, lá em cima. Eu já fiz isso aqui, mano. Deixa eu ver se eu já fiz isso aqui. Ah, isso aqui eu acho que eu já fiz, sim. Pera aí, Damascus é pra lá. Se eu for pra cá... Não, caminho errado, caminho errado, caminho errado. Esse pá deve ser sentido Damasco mesmo, então. Deixa eu descer aqui só pra ver. Caraca, irmão. Senso de direção menos 2, tá ligado? Tá. É. Ih, rapaz. Você quer brigar mesmo? Então tá bom. Então cola aí que eu agora eu tô bom na briga aqui, mano. Ó, ó. Ó. Vai sair correndo, não. Sai correndo, velho. Ó, beleza. Vai seguindo aqui. Cara, eu acho que é isso, mano. Mano, é isso, é por aqui mesmo. Tô viajando, mano, é por ali mesmo. Vamos pegar o Pocotó e vambora. E aí, Edson, você tá bom? Caras, quando eu joguei esse jogo pela primeira vez, mano, era a coisa mais linda do universo mundo, mano. Isso aí, vambora. E aí, Luciano, como é que você tá? Beleza, meu lindo? Bem-vindo, cara, bem-vindo. Grande Luciano. Ó, galera, vocês me conhecem, eu não aguento ficar muito tempo sem tretar, então... Não,
Tá, temos dois caminhos. Deixa eu ver aqui. Jerusalém pra cá. Liu poucas ideias, é, mano? Oh, aquele vídeo do Mirage deu animada, né? Confesso, eu também, mano. Sério mesmo. Vamos lá, vamos lá. Ô, mó galera, velho. Que é isso, irmão? Vem cá. Uala! Ai! No. Fica só olhando aí não, tio. Mano, esse cara aqui tá chato, velho. Olha lá. Pera aí. Pronto, acabou a graça. Salve, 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 Francis. Você tá bom, meu lindão? Bem-vindo, cara. Como é que tá as coiseiras aí? Não vai deixar ninguém vivo, não. Olha o parkourzão, hein? Olha o parkourzão. Olha, rapaz. Coisa boa, velho. Coisa boa. Ó, dois shorts já, hein, ó. A evolução do parkour, ó, três shorts. A evolução da sincronização, a evolução do salto de fé. Aí, já tem três shorts pra nós fazer. Só de subir aqui e pular, já deu ideia já. Isso é muito bom, né? Fala, Gil, como é que você tá, mano? Bom? Bem-vindo, meu lindão. Tamo de Assassin's Creed, cara. O primeiro. Opa, opa, opa. Tem um negocinho ali. E tem mais um bandido aqui. Que ele abra o currículo. Altair não perdoa. Aê. Mano, a evolução da água. Vamos ver. Já dá pra fazer outro short. A evolução da água em Assassin's Creed. Pô, ele podia pular, né, mano? Só pra nós fazer um vídeo da evolução da água, né, mano? Sacanagem. Mas depois, né, faz. Nós vai achar um lugar onde o Altair pode não nadar. Na certeza, Francis. Tenho certeza que vai, mano. Não.
Que delícia! Que me vou. O cara tomou uma coiçada do Pototó, mano. Vocês viram? Nossa, que coisa linda. Não bate no meu cavalo. Cara, vocês viram a pocotada que o Pocotó deu no maluco, mano? Pô! Rapaz, eu senti a dor daqui. Caraca, irmão, eu senti a dor daqui, mano. Ô, louco. Pocotó violento, você tá maluco? Deixa eu ver, dá pra descer por aqui? Não, não dá. Mano, essa música, não sei se vocês estão ouvindo aí, cara. É a música de Jerusalém, ela é maravilhosa. Vocês estão ouvindo? Ah, não corta a música não, pô. É pra lá? Eu não tô entendendo. Ai! Não, não quero perder tempo com esses caras não, mano. Vambora, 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 vambora. Ó, tá dizendo que é pra lá. Beleza, vamos pra lá. Só que não tem caminho, mano. Entenderam o que eu quero dizer? Não tem caminho, mano. Pera aí. Cara. Deixa eu... Tá, já sei. Vambora, vai. Pera aí, pera aí. Vem cá, seu sem vergonha. Nossa, vocês querem brigar? Então vamos brigar, vai. Deixa eu matar todos esses picareta que tá aqui. E daí eu libero o... Beleza. Deixa eu liberar o negócio que tem que liberar ali. Que nós ganha mais. Cadê? Onde que tá o salto de fé aqui? Acho que é ali, né, ó. Nossa, olha o maluco vindo correndo lá, mano, desesperado. Vai tentar agarrar. Olha lá, mano, tentando agarrar, velho. Vai tentar agarrar a avó, rapaz. Tá achando que é o quê, irmão?
Tá deitado aí. E aí, Léo? Boa noite, boa noite. Você tá bem? Ó, Jerusalém, ó. Vai pra lá. Opa! É, é pra cá mesmo o caminho, velho. Só precisava de um outro cavalinho. Galera, eu não sei quem jogou esse game no lançamento. Lá em 2007. Alguém jogou esse Assassin's Creed em 2007? Esse lugar aqui, ó. Deixa eu ver se é aqui mesmo. É, será que é aqui mesmo? Ou é mais pra frente? Deixa eu ver, eu acho que é mais pra frente, mano. Alguém jogou? Boa, mestre Alessandro. Faz a barba aí. Ó, é nesse lugar aqui, ó. Nesse lugar. Deixa eu acabar com os malacos aqui. Ó, exatamente nesse lugar, galera. Nesse lugar. Nesse lugar. Quando no, esse jogo, quando ele lançou, no lançamento, a primeira versão, a 1.0, tinha um bug exatamente aqui, ó. Exatamente nesse lugar tinha um bug, mano. Era o bug de Jerusalém. Ninguém conseguia entrar em Jerusalém. Todo mundo que comprou o jogo no lançamento travava aqui, ó. Quando você tentava atravessar esse lugar, crashava o jogo, mano. E aí virou piada nas redes sociais. Teve até um meme que o cara colocou o Gandalf ali na frente. Cheio no pés, tá ligado? Porque realmente ninguém conseguia, cara. Ninguém conseguia. Deixa eu achar aqui, ó. Meme. Assassin's Creed Jerusalém. É, mano. Ninguém conseguia entrar em Jerusalém, velho. Ninguém. Deixa eu colocar bug. Bug Assassin's Creed de Jerusalém. Olha lá, ó. A primeira imagem que apareceu aqui, velho. Deixa eu copiar aqui e mostrar pra vocês. Ó, vou colocar aqui no chat. Aí deem uma olhada, ó. Ó o link aí, ó o meme. Esse meme é de 2007, mano. Você chegava nesse lugar e você não conseguia passar, mano. Isso era muito triste. Sim, desde o primeiro, desde a primeira versão tinha bug, cara. Você acha que bug é coisa de agora, de Assassin's? Não. Eu tenho, hein? Eu tenho... O original, eu tinha o original, que se eu instalar sem internet no computador, agora eu acho que eu não consigo mais porque não tem computador nenhum, tem CD, né? Mas se eu conseguisse instalar, ia dar esse bug. Aí os caras fizeram uma correção e a gente conseguiu entrar. Nossa, quando eu entrei eu fiquei louco, falei, não acredito, consegui entrar em Jerusalém. Olha a música, velho. Olha esse lugar, galera, na moral. Cara, isso aqui em 2007, galera, era o que existia de mais incrível graficamente falando. Em 2007, isso aqui era o que existia de mais incrível graficamente falando. A Ubisoft era top, velho. Olha isso, mano. Maravilhoso isso aqui.
Ah, olha eu apertando o botão pra tentar tirar print. Não tem print. Essa musiquinha. É, onde que eu tiro print mesmo, mano? Tem um lugar aqui no Xbox que tira print, não tem não? Captura. Realizar uma captura. Deve ser esse aqui. Pronto. Pô, onde que fica salvo isso aqui no Xbox, mano? Captura que a gente faz. Eu dei uma olhada lá num lugar aqui que eu não achei não, mano. Eu chamo as capturas antigas minhas de uns 10 anos atrás, mas isso aqui não. Não tem no oceano, não tem. Tá, aqui a gente vai ter. Não, não, não. Eu acho que eu não vou conseguir passar por aqui de boa, não, hein, mano. Olha, é só um monge passando. O que queres? É só um monge. Que isso? É. Não vão deixar, não. Vamos ver se vai no parkour, senão nós luta com todo mundo e bate em todo mundo. Adiantou nada. Adiantou nada o que eu fiz. Então, Cleitão, eu fiquei com preguiça de ficar esperando os monges. Os vigilantes que has liberado podem bloquear a tus. No tengas prisa. Al moverte despacio, reduces las posibilidades. Ué, mano, o que eu tô fazendo? Eu tô saindo de Jerusalém, mano? Não. Muerte. E? Ah, mano. Aí, galera, é Assassin's Creed, ó, desde o primeiro. Será que deu ruim mesmo, cara? Deu ruim, cara. Deu ruim. Vamos entrar de novo. Essa vida é triste, hein, mano? Vamos lá. Aproveitar para tomar água, né? Tomaram água hoje? Thank you.
Si has quedado expuesto, tira a los soldados de los tejados o lánzalos contra la... Mano, nem sei onde a gente parou, velho. Nossa! Cara, nem sei... Olha onde o jogo parou, velho. Puta merda. Oh, que tristeza do Jeca, mano. Ó, a gente já tá errado. Vambora. Tudo isso por não ter tido paciência. Galera, vocês acharam legal essa ideia aí, cara, de abrir live editando vídeo, mano? Vocês ficarem aqui comigo assistindo? Isso é legal, eu acho que vai ser legal, eu nunca fiz isso. Nunca nem pensei, pensei nisso agora, tá ligado? Vamos lá, vamos lá. Ai, que delícia. Jerusalém. Galera, não precisa esperar monge, vocês viram, né? Dá pra fazer o esquema da minhoca aqui, ó. Isso, certinho. Isso mesmo, Altair. Só que eu fui pro lado errado lá enfrentar o maluco, né, meu? Ideia legal, né? E vai ser do nada, assim, meu. Durante o dia, de tarde, do nada. A hora que eu estiver começando, né, editar um vídeo, eu vou abrir aqui e vocês vão assistir como é que funciona, mano. No des un paso más. Boa, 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 boa. Vamos tomar essa cidade.
Sério, Léo? Mas eu te entendo, mano. Não há razão para que estés aqui. Vamos dar uma olhada no mapinha? É legal a gente liberar, né, meu? Vamos liberar os pontos primeiro pra poder abrir a cidade, cara, de verdade. Oh, que saudade que eu tava desse game, velho. Muito obrigado mais uma vez, César. Graças ao seu maravilhoso empréstimo de Xbox Series X, eu tô podendo trazer esse conteúdo no canal, irmão. De coração, obrigado, velho. Queria muito, mano, mas o PCzão era difícil. Vete já. Não, cara. Pula aí, irmão. Ali, ó, ali, ó. Isso. Talal proveerá. Talal compreende vuestras cuitas. Él os dará lo que necesitéis. Talal compreende. Solo os pide um dia de trabalho. Um pequeno esforço. Nada, eu acho que é só conquista mesmo, André. Nada demais. Escuchad. Vivimos tiempo. Obrigado mesmo, César. A comida escassea. E o dinheiro também. Mas não tem por que ser assim. Há oportunidades para aqueles com valor, para aproveitá-las. Talal compreende vuestras cuitas. Ele os dará o que necessiteis. Tan solo os pide um dia de trabalho. Um pequeno esforço. Aê, agora liberou o que a gente precisa, pô. Escuchad, vivimos tempos turbulentos. A comida escassea. Y el dinero también. Pero no tiene por qué ser así. Hay oportunidades para aquellos con valor, para aprovechar lo que pasa. Perdón, pessoal, desculpa. Defenderos contra un futuro incierto. Proteged a vuestros seres queridos. Trabajad duro y seréis recompensados. Talal proveerá. Talal comprende vuestras cuitas. Él os dará lo que necesitéis. Tan solo os pide un día de trabajo. Um pequeno esforço por um. Vete pesado. Por que eu tô fazendo isso? Eu não sei, mas eu. Maldito infiel! Não te escapará. Oi? Escuchad, vivimos tiempos turbulentos. La comida escasea. Y el dinero también. Pero no tiene por qué ser así. Hay oportunidades para aquello. O cara dropou. Mano, é bizarro o boneco. Dropa na hora, mano, na hora. Dará o que necessiteis. Tan solo os pide um dia de trabalho. Um pequeno esforço por uma grande recompensa. Não posso sentar? Não tenéis por que ser pobres. Quien quiera trabajar recibirá su paga. Venid, hablad conmigo e os contaré la oferta de Talal. Podéis disfrutar de una vida de lujos. ¿Quién sabe qué depara el futuro? ¿Qué tragedias traerá el mañana? Defendeos contra un futuro incierto. Proteged a vuestros seres queridos. Trabajad duro y seréis recompensados. Talal proveerá. Isso aí, meu irmão. Vamos pro cantinho aqui. Não tenho nada que dizer-te.
Habla conmigo o con tu dios. Tú eliges. No puedes detener lo que hace. Es imposible. ¿Detener qué? ¿Qué hace? Los prepara para el viaje. ¿Hacia dónde? Los encierra en su almacén. Y cuando llega el momento, los manda a Acre. ¿Dónde está ese almacén? ¿Por qué Acre? Talal me dice lo que necesito saber. Nada más. Así es más seguro. Para él quizá. Nada más. Me temo que para ti no. Cara, Altair é o assassino No Mercy, velho. Brabíssimo demais. Voy a darte caza, tarde o temprano te encontraré. Ahí, ahí está. Não, Calil, saca! Não! Cara, essa atmosfera, mano, de Assassin's Creed, cara, o primeiro. O jogo, o primeiro jogo vai estar desse jeito. O primeiro jogo não, o... Olha, os caras falando de Salahadin. O Mirage vai estar nessa pegada, velho. O cara pregoando o Saladino, velho. Que ambientação, que brabo isso, muito gostoso. É louco mesmo, Luciano. Parece uma tragédia. Mas yo os digo que es un honor morir sirviendo a Dios. Ah lá. Da hora, mano, essas pregações que eles fazem na praça. Se você parar pra ouvir, mano... Ô, o bagulho é legal, cara. Vaya marcadero. Olha lá, Salahadin. Mano, sabe um filme que me lembra muito Assassins, esse primeiro Assassins? É aquele filme A Cruzada. Quem já assistiu A Cruzada? Cara, A Cruzada é um dos melhores filmes de época que eu já assisti, mano. E lá tem o Saladino, e o Saladino é brabo, velho. Brabo. Y después marchará sobre Jerusalén. Debemos evitarlo. Abortar sus planes antes de que empiece. É, com Orlando Bloom, esse mesmo, cara. Esse filme mesmo, é maravilhoso, velho. Olha que lindo, velho.
Que lindo, velho. Você tá maluco. La paz sea contigo, Malik. Tu presencia me acaba de privar de ella. ¿Qué quieres? Al-Mualim me ha pedido alguna tarea humillante para que puedas redimirte con ella. Venga, suéltalo. Dime lo que sepas de un hombre llamado Talal. Encontrar y asesinar a ese hombre es tarea tuya, Altair, no mía. Harías bien en ayudarme. Su muerte beneficia a todo el país. ¿Y acaso no te beneficia a ti también? Eso no es asunto tuyo. Tus acciones sí son asunto mío. Pues no me ayudes. Le encontraré solo. Bien, espera. Si das vueltas por la ciudad como un ciego, no conseguirás nada. Es mejor que sepas por dónde empezar. Te escucho. Se me ocurren tres lugares. Al sur de aquí, en los mercados que marcan el límite entre los barrios musulmán y judío. Al norte, cerca de la mezquita del barrio. Y al este, frente a la iglesia de Santa Ana, cerca de la puerta de Bab Aria. ¿Eso es todo? Es suficiente para empezar. Y más de lo que te mereces. Beleza. Objetivo, 6 investigações, com 1 de 6, né? A gente precisa, pra memória do assassinato, fazer mais investigações. Beleza, vambora. Vamos, deixa eu só... Salvar pessoas. Vamos liberando os lugares e aí a gente vai... Ladrão asqueroso, te voy a cortar las manos. Vai fazer o que a gente precisa. Opa. Daño, por favor. ¿Te atreves a robar delante de mí? Por favor. Pues va a costarte la vida, ladrón asqueroso. Te voy a cortar las manos. Ah, pula, mano. Vete de aquí. Oh, podía pular, hein, Altair. ¿Tienes algo que decir? Boa. Gracias a Dios, me has salvado. Haré que toda la ciudad se entere de esto. Boa. Galera, como é que tá o som aí? De boa? ¿Alguien ha visto lo que ha pasado? Não era isso, né? Tengo mejores cosas que hacer. Boa. Valeu, César, obrigado.
show. Ó, já liberou alguma coisa em algum lugar ali, hein? Ó, e já apareceu um cara pra interrogar ali também. Não, cara. Não... Bom, deu bom ainda. Amigos, vuestra búsqueda ha terminado. Tengo cualquier cosa que podáis necesitar. Que é esse símbolo, velho? Salvaram um cidadão, a gente salvou, cara. Bom. De buenas. Vamos lá, roubar um cara agora. Aquelas missões de roubo que eu apanho pra caramba, vambora. Si la guardia no actúa, tendremos que hacerlo nosotros. Lo que propones es una locura. Pero necesaria. ¿Cuántos más tienen que desaparecer antes de que la gente se rebele? No es asunto nuestro. Aún no, pero si seguimos sin hacer nada, lo será. ¿Y qué propones tú? He vigilado a ese hombre. Conozco todo lo que hay que saber sobre sus operaciones. Está todo en este mapa. Cada día a la misma hora, inspecciona su mercancía. Actuaré en ese momento. Buah. Así que tienes un trozo de papel. No te salvará cuando te descubran, ni te protegerá de las espadas y las flechas. Si todo va bien, no llegaremos a eso. Aún así, es un riesgo que debo correr. Deséame suerte. Suerte. Te hará falta. Está enrolado, filho. Está enrolado. Eu não lembro qual que era o botão pra roubar, mano, mas vamos lá, acho que é bolinha, né, o B, eu acho. É, mano, é o bolinha, mano. Boa! Roubado! Bolinha! Já não tô no PlayStation, é o B. Já era, meu amigo, já era. Eu acho que a gente roubou o que a gente precisava, hein, mano. Tá bom, então. Não há razão para fazer algo assim. Vamos voltar pro birô dos assassinos. Largo de aqui. Familiar. Ve a predicar tu herejía a otra parte. Necesito ayuda. Vete. Que alguien me ayude. Tu vida. Me haces daño. Estamos aquí para ayudar. Ay. Ah, que mentira, mano. ¿Era el último de ellos?
Eso espero. Boa. Pero... B de bolinha, tá certo. Me voy a casa. Creo que no voy a salir de ella en unos cuantos días. Me has hecho un favor, joven amigo. Créeme que no lo olvidaré. Hay un asesino suelto. Deu bom, cara. Deu bom. B de bolinha, é isso aí. Não tá tão errado. ¿Qué hombre tan extraño? ¿Por qué está haciendo eso? Mira, mira, ¿qué hace? ¡Cuidado, amigos! Shaitán está en todas partes. Vigila, espera y siempre nos tienta. ¡Sed fuertes! O capeta tá sempre nos esperando. Vigia, espera. E nos ataca. Malik, vienes a hacerme perder el tiempo? He encontrado a Talal. Estoy listo para la misión. Eso lo decidiré yo. Muy bien, esto es lo que sé. Trafica con seres humanos, secuestra gente en Jerusalén y los vende como esclavos. Su base es un almacén situado en la Barbacana, al norte de aquí. Ahora mismo está organizando una caravana. Le atacaré mientras inspecciona la mercancía. Si logro eludir a sus hombres, el propio Talal será un juego de niños. Juego de niños. Hay que ver. ¡Qué arrogancia! ¿Has terminado? ¿Estás satisfecho con mi información? No. Pero tendrá que servir. Eso ahí, da penín ahí. Duerme, descansa, llora en un rincón. Haz lo que quieras para preparar tu misión. Pero al menos ando en silencio. Malik é cabreiraço, né, mano? Avanzando la memoria a un bloque más reciente. Deixa eu só deixar um recado aqui pro maninho aqui. Desculpa aí, pessoal. Vamos lá. Vamos pra missão, molecada. Vamos pra missão. Eu sinto falta disso, tá ligado? Essas missões de assassinato, assim, cara. Por contrato. Oh, isso é muito louco. Vocês não? O clima até muda, a música, a paleta de cor. Da hora. Alessandro, você foi notificado? Boa coisa, mano. Obrigado por avisar, viu? Ai, ai. Quem nunca, né, meu? Hacer lo que queramos. Cara, não tinha assassinato por assassinato? Tinha, mano.
O que eu tô fazendo de errado, mano? Era el último de ellos. Eso espero. Oi, Naya. Tudo bem, querida? Como é que você tá? Tengo que correr riesgos. Me voy a casa. Creo que no voy a salir de ella en unos cuantos días. Me has hecho un favor, joven amigo. Créeme que no lo olvidaré. ¿Qué es esto? ¿Dónde está el responsable? Será que esses eruditos vão entrar lá onde eu preciso, mano? Imagina, França, seria maravilhoso. Seria maravilhoso. Isso, eles vão passar. Não! Mentira. Sério que vocês vão só até aqui? Isso, vamos lá, vamos passar, pô. Vampire Survivor, nem sei o que é isso, Felipe. O que é isso aí? É, cara, eu não tá funcionando. Eu não sei o que eu tô fazendo de errado, velho. Assassinato furtivo. Eu acho que eu vou ter que aprender essa habilidade de novo, né? Nossa, o cara caiu e morreu. ¿Esclavista? No me llames así. Solo quiero ayudarles. Igual que me ayudaron a mí. Encarcelarlos así no es ningún favor. ¿Encarcelarlos? Los mantengo a salvo mientras se preparan para el viaje que les espera. ¿Qué viaje? Es una vida de esclavitud. No tienes ni idea. He sido estúpido al traerte. Al creer que tal vez podrías entenderlo. Lo entiendo de sobra. Muéstrate ya. Caras, eu não lembrava mais nada disso. ¿Quieres ver al hombre que te ha traído a este lugar? Tú no me has traído. He venido por mi cuenta. ¿De veras? ¿Quién abrió la puerta y despejó el camino? ¿Has tenido que usar tu arma contra alguno de mis hombres, eh? No. Todo eso lo he hecho yo.
Ahora sal a la luz para que te haga un último favor. Alá, dito cujo. Aquí estoy, ya me tienes. ¿Qué quieres ahora? Ven, baja aquí. Arreglemos esto con honor. ¿Por qué has de recurrir siempre a la violencia? No puedo ayudarte, ya que tú mismo no quieres ayudarte. No permitiré que amenaces mi trabajo. No me dejas otra opción. Debes morir. ¡Qué ver, Crosser! Así aprenderás a no allanar morada. ¡No perdáis tiempo! ¡Acabad con él! ¡Dadlo ya! ¡Para de hacer eso, Altair! Aí. Sabe uma coisa que eu quero no Mirage? Mas eu acho que eles não vão lembrar disso. Cara, vocês notam que de tempo em tempo aparece uns negocinhos de DNA assim, né? Cada vez que eu mato um inimigo aparece uns negocinhos de DNA. A todo momento, o jogo te lembra que você está revivendo uma memória via DNA. Ele te lembra a todo momento que você está numa simulação, cara. E isso é um charme do primeiro game, tá ligado? E não tem mais isso. Prestem atenção, toda hora aparece uns DNAzinhos quando eu mato os caras. ¡Que no se me acerque! Nossa, muito ruim. Viram lá? O DNAzinho? Mentira, mentira isso. Cadê o cara? Ya no tienes dónde huir. Confiésame tus secretos. No tengo, Franz. Yo ya he cumplido mi parte. La hermandad no es débil y mi muerte no impedirá que triunfe. Sí, tío, exactamente. Hermandad. Al-Mualim no es el único que tiene planes para Tierra Santa. Pero no voy a decir nada más. Entonces se acabó. Pídele perdón a tu Dios. Ya no está con nosotros. Hace mucho que abandonó a las personas a las que yo he acogido. ¿Qué quieres decir? ¿Pobres, putas, adictos, leprosos? ¿Te parece que serían buenos esclavos? No sirven ni para las tareas más humildes. No, yo los recogí para así salvarlos. Tú, en cambio, matas por la simple razón de que te lo ordenan. No, tú vives de la guerra. Solo eres un parásito. Sí, eso es lo que piensa un ignorante como tú. No quieres comprender. Como ninguno de los tuyos.
¿No ves la ironía en todo esto? No, parece que aún no. Pero la verás. Mano, que quebrado. Boa. Lado, tá? É, era uma vez. Outra coisa legal é que os caras sobem tudo quanto é lugar pra te pegar, mano. Isso é bem legal. Altair, me alegro de verte de vuelta. ¿Qué tal ha ido la misión? La he cumplido. Talal está muerto. Oh, lo sé, lo sé. De hecho, toda la ciudad lo sabe. ¿Has olvidado qué significa ser sutil? Un asesino hábil hace que su trabajo tenga repercusión. No, un asesino hábil siempre controla su entorno. Podemos discutir los detalles si quieres, Malik, pero el hecho es que he cumplido la misión que me encomendó al Mualim. Soy. Muy bien. Regresa con el viejo. Veamos por quién se decanta. Tú y yo estamos en el mismo bando, Malik. Avanzando la memoria a un bloque más reciente. Sim. La hoja corta es la mejor para acabar rápidamente con varios enemigos. Essa cidade é Jerusalém. ¿Has tenido éxito, Altair? El traficante de esclavos ha muerto. Eso ahí. Las palomas ya me han informado. La guerra es un negocio sucio y siempre faltan soldados y mano de obra. Matando a ese hombre ha salvado muchas vidas. Sin duda has privado a acusados y sarracenos de tropas de refresco. Vivimos tiempos terribles. Se pone precio a la vida humana y ni siquiera es un precio alto. Él no lo veía así. Decía que no eran esclavos, que les estaba ayudando. ¿Sabes cómo se nota si un hombre está loco? ¿Cuando habla solo o se da cabezazos? No. Cuando habla y actúa como si nada de lo que hace estuviera mal. No entiendo bien. Hay pocos hombres que reconozcan el mal. Lo racionalizan. Lo intentan explicar. ¿Me mintió? Yo no estaba allí, ni he escuchado sus palabras. Pero sí, creo que ese hombre tan solo buscaba una excusa para sus crímenes. Pero yo vi a esas personas que iban a ser esclavizadas. Eran gente rara. Viejos, locos, enfermos. Débiles, sí. No hay mejor forma de crear un soldado que coger a un hombre roto, reconstruirlo
darle lo que se le ha negado y prometerle más. Parece un trabajo arduo. Lo es, pero a cambio se consigue lealtad. Sabiendo cómo vivían antes, esos hombres no querrían traicionar a su salvador. Una teoría interesante. ¿Ves? Aún tienes mucho que aprender. Todo el mundo miente. A los demás, a sí mismo. Aprende a penetrar el velo y descubrirás que nada es verdad. Vete. Es hora de que sigas con tu trabajo. Has recuperado un grado y también una pieza de tu equipo. Hablaremos de nuevo cuando caiga el siguiente. Ah, é normal, César. Apanha mesmo no começo. Olha, Luciano, eu gosto de abrir todo o mapa. Não, você tá fazendo certinho. Tá, agora já aprendi outras coisas. Olha lá. Interessante. Vambora. Olha esse lugar, mano. Olha a mulherada do credo. É. Oi, dona. E aí, Paulito, beleza, mano? Fala, PF Games. Olha os mestres aí, meu. Como é que vocês estão? Bom demais? Bem-vindos, caras. Bem-vindos. Habla con el jefe del asesino en Acre. Agora a gente vai pro Acre. Agora é aquela... Mano, Acre é da hora, né, velho? Como que deve ser Acre em remake? Imagina, mano. Acre eu acho que é um dos lugares mais da hora desse jogo, cara. Eu acho Jerusalém e Acre. Acre é sinistro. É aquele cara que quebra as pernas dos malucos, né? Que a gente tem que matar lá, se eu não me engano. É isso aí. Nós faz o que não tá na sincronia mesmo. Nós é desse. Portugal tá frio, Paulito. Deve de estar huyendo de algo. É dark, né? É, mano. Acre é dark mesmo. Eu lembro, mano. É o maluco que quebra a perna. O médico lá, né? Liberations, vamos trazer também. Só que eu não sei se é na sequência, tá, mano? Mas vamos trazer. Liberations eu nunca trouxe no canal. Vale a pena, é legal. Caraca, eles passam a perna mesmo. Niemals vergeben! Nam, tira un enfer!
Boa. Isso aí. São legais, né, Paulito? Deixa eu só ver aqui certinho. O lugar que a gente tem que ir é Acre. Galera, chegou a pizza. Pizza é vida, cara. Valeu demais, Paulito. Comeu pizza agora? Oh, pizza é bom demais. Tava com uma fome, velho. Meu Deus do céu, mano. Cuando te detecten, gira bruscamente o sube a los edificios para romperla. ¡Fuerte a los paganos! Vas a morir, hombre muerto. Pagano, no morirás por esto. No. Apartado. É, aqui eu acho que a gente vai ter que esperar monge, não vai não?
No eres ningún monje. Tu Dios te ha abatido. Eles estão em desvantagem, Paulito. Sí, lo que tú quieres. Eso no cambia nada. No he hecho nada malo. No intentes correr, viejo. No hay a dónde ir. Não sobe, né? O que nos has chamado antes? Paganos? Por favor, me haces daño. Necesito ayuda. Lárgate, monje. Que me ayude. No eres ningún monje. Patrimonio te ha abandonado. ¿Tú no sabes que ya has perdido? Yo saca arma. Ahí está. Gracias, muchacho. Ojalá mis hijos fueran tan valientes como tú. Pero yo les contaré esta historia para que sepan cómo es un héroe de verdad. Esto es un mal augurio. Boa. Agora vamos. Galera, não reparem que eu tô comendo aqui não, tá? Eu realmente tô com fome, velho. Eso. Perdoem eu, tá? Minha falta de etiqueta aí com vocês. Mano, olha essa cidade, velho. Ela é muito dark, né? Sim. Os mundos da Ubisoft são muito bons. Valeu, César. ¿Estás en un... Chover. ¿Pero qué piensas de hombre? Pues lo suplico, señor. ¿Por qué no tenemos solo unas monedas? ¿Lo que nos has llamado antes? ¿Qué demonios quiere? ¡Muere, pagano! Gracias, muchacho. Ojalá mis hijos fueran tan valientes como tú. Pero yo les contaré esta historia para que sepan cómo es un héroe de verdad. ¿Cómo ha ocurrido? Hay un asesino, hay un asesino suelto. ¿Qué ha pasado aquí? Se va a hacer daño. Y entonces no le ayudaré. Qué vergüenza. Vete de aqui. E aí, Eliel? Você tá bom, maninho? Bem-vindo. Boa noite. Como é que tá as coiseiras aí? Bom demais?
Obrigado por vir, mano. Sobe aqui, irmão. Ai. Ai. Olha o Zé Ruela ali, ó. Pera aí. Já eres mío. Pronto. Boa, Eliel. O Tussan é maravilhoso, né, cara? Melhor DLC que existe. Na moral. Debes a robar delante de mí. ¿Y ahora qué? Pues va a costarte la vida. Puedo matarte con los ojos cerrados. Supongo que debo darte las gracias, aunque me las habría arreglado yo solo. Aún así, me has hecho un favor. Me aseguraré de que seas compensado. Muy bien, ¿dónde estás? ¡Apártate! ¿Tan bom? Ah. ¿Qué hace? Te estás buscando un problema. Dímelo, por favor. Hemos apartado de Dios. Por eso él nos castiga, enviando hordas de guerreros infieles para nuestras puertas. Porque na versão espanhola dá pra mais gente entender, Paulito. Do que em inglês, tá ligado? E pra mim tá sendo muito nostálgico, porque lá em 2007, quando o jogo lançou, eu não entendia nada de inglês. E eu jogava assim. Aí tá sendo bem nostálgico. Na moral. Destinado a sembrar las semillas de la confusión. Hay que solucionar esto ahora. Las sogas están podridas y hay que reemplazarlas. Si esperamos más, podría haber un accidente. Entiendo, pero ¿y las casas que había que reparar? Olvídate de los ciudadanos. Lo único que saben hacer es quejarse. Si los demás vivimos en paz, es gracias al sacrificio de los caballeros. Pero no tienen a dónde ir. Y pronto llegarán las lluvias. No te lo volveré a advertir, chico. Haz lo que te digo o acabarás entre rejas. Sí, señor.
Es lo primero sensato que dices. Ya tienes los planos, así que a trabajar. Droga. ¿Te importaría tener más cuidado? No podrán liberar. Debemos hacer todo lo posible por colaborar con su cultivar vuestras tierras. Fui con mucha sed al pote. Rezad por quienes se sacrifican al servicio del Señor. Todos debemos. Valeu, Eliel. Cara, é incrível, né, mano? The Witcher, sempre você vai aprender alguma coisa, velho. Sempre. Sempre, mano. Obrigado, Liel. Regenerar a vida, César, é comprando, fazendo e bebendo poções ou comendo frutas, carnes, essas coisas. As poções são as melhores, tá? Eu sempre apanho nesse negócio de roubar a carta do dos malucos, mano. Toda vez. Toda vez. Estás en un lugar donde no deberías estar. Você también. ¡Qué hombre tan extraño! Nunca más. ¿Pero qué piensa ese hombre? Ah, Altair. Confieso que ya me habían avisado de tu visita. Al-Mualim ha ordenado la muerte de Garnier de Nablus. Y aquí estoy. ¿Qué puedes contarme de él? Es el gran maestre de los caballeros hospitalarios. Así que seguro que se aloja en esa zona. Aparte de eso, sé poco más. Te sugiero que registres la ciudad y hagas pesquisas entre la gente. Dime dónde se reúnen y veré qué averiguo. Los jardines públicos al norte de aquí, o lo que queda de ellos, son un buen lugar para empezar. Al noroeste hay un mercado abandonado que también te interesará. La iglesia de María de Josafat al oeste sigue siendo un lugar muy concurrido. De momento, con esos tres lugares será suficiente. Gracias por la información, Rafik. Procuraré aprovecharla. Sé que así será. Vamos lá, vamos continuar.
¿Te atreves a robar delante de mí? ¿Qué haces? Pues ¿cuándo va a dejar de hacer esas tonterías? Maldito ladrón. Te voy a cortar. Ok, funciona. Só que tem que fazer. Muito bem. Muito bem, galera. Pra matar inocente, isso é uma delícia. Agora eu entendi, mano. Tem que marcar os caras pra poder fazer o assassinato. O maldito idiota deve estar mal de la cabeça. Por que querria alguém fazer isso? ¿Quién ha matado a esta persona? Do nada, né? Olha o André animado com o Despacito aí. Alguém me pode explicar por que faz isso? Deus mío, um assassino! Abraço. Cem por cento, Paulito. Pô, da hora. Dá pra fazer, né, mano? Dá pra fazer. Se tiver um tempinho e tal, você faz, mano. Ó, já apareceu outro cara pra interrogar, mano. Interrogar não, pra pegar as coisas dele. Muere, pagano. Guarde. Allí, filtrase. Dejadme pasar de una vez. Vas a morir. Muere a los paganos. No. Safado. Sim, tem que ter paciência, bastante, por sinal. Não se te permite estar aqui. Cara, o maluco basicamente tá aqui, mas eu acho que do lado de dentro, ó. Né não? Aqui não se te ha perdido nada. Largo. Deve ter um lugar pra entrar aqui em cima. Ih, rapaz, será que não dá pra entrar não? Onde tá o maluco, velho? Aqui sim. Só preciso descobrir onde que entra. Lá, ó. E aí, Cris? Tudo bem, querida? Como é que você tá? Bem-vinda. Allí, es
un asesino. Ya dejarás de comer a Judea. ¡Ahí está! Que louca! Que isso, mano? Que timing horrível, Calil. Tu presença me Tome. Campinas tá chovendo. Puta, que delícia, meu. Aqui tá um calor. Pô, Curitiba é terra de louco, velho. Tipo, mano... De tempo louco, né? Cara, cada momento num dia... Basura. Faz todos os climas dinero. Possíveis. Solo un maldito tubo. Lo único que he encontrado es un papel con garabatos sin sentido. No son garabatos, son palabras escritas. ¿Y por qué guarda en un tubo palabras escritas? A mí me parece un desperdicio. Debe de ser importante. Deja que le eche un vistazo. ¿Como la última vez? Esto no me lo robas. Mira que eres tonto. Por mí comételo. Essa musiquinha, mano. Tem, tum, tum, tem, tum, tum. Boa. Ô André, obrigado, irmão. Obrigado pelo superchat. Um beijo pra você. Você sai de gostar. Não tô jogando no PC, mano. Tô jogando no Xbox Series. Mas tô gostando pra caramba, mano. Principalmente por estar jogando o game pela primeira vez. Em 60 frames, cara. Aléjate de mí. Boa. Conquistinha ganha ali. Não sei falar espanhol, maninho. Altair. Yo no tengo el joguito en el pececito. Sé cuándo y cómo actuar. Así. Ilumíname con tu sabiduría. Así, vive y trabaja en el hospital de su orden, al noroeste de aquí. Dicen que tras sus muros se cometen atrocidades. Parece que el buen doctor disfruta experimentando con gente inocente. A la mayoría los secuestran en Jerusalén. Astuto. Al secuestrar a sus víctimas en otra ciudad, evita levantar demasiadas sospechas en Acre. Pero volvamos al asunto entre manos. Dime cuál es tu plan. Garnier pasa el tiempo en sus aposentos dentro del hospital, aunque a veces sale para examinar a sus pacientes. Le atacaré cuando esté haciendo su ronda. Es obvio que lo has meditado bien. Te doy permiso para ir. ¿Vamos? ¡Só vamos! Libera a la ciudad de esa mancha, Altair. Eso te ayudará a limpiar la tuya. Descansa aquí hasta que estés listo para empezar. Avanzando la memoria a un bloque más reciente. Portuñol perfecto, Alessandro. Ay, qué cosa linda. Vamos lá. Por eso él nos castiga.
enviando hordas de guerreros. Maldito ladrón, te voy a cortar las manos por eso. Vamos lá. Debería dejar de comportarse como un... La plata o la lama. Lámina. Lama. Lámina, né? No deberías estar aquí. Márchate. No tienes motivos para estar aquí, vete ya. Alto, no puedes pasar por aquí. ¡Muere, pagano! Não, tô ligado, André. Tô ligado. Não, não! Socorro! Ajudadme, por favor! Auxiliadme! Basta, muchacho. Te he pedido que calmes al paciente, no que lo mates. Calma, calma. Todo va a salir bien. ¡No! ¡Dame la mano! ¡No me toques! ¡Atrás! Olvida tu temor. Si no, no podré ayudarte. ¿Ayudarme? ¿Cómo ayudas a los demás? ¡Les robas el alma! ¡Oh, sí! ¡Lo he visto! ¡Pero la mía! ¡No! ¡No robarás la mía! ¡Ah! ¡Vamos, contrólate! ¿Crees que esto me produce placer? ¿Crees que me gusta hacerte daño? Tú no me dejas otra opción. Sus palabras amables esconden su mano cruel. Todo mentiras y engaños. No estará satisfecho hasta que todos se inclinen ante él. No deberías haber hecho eso. Esa parte da mucha dor. Llevadlo a su habitación. Volveré con él cuando atienda a los demás. ¡No podéis retenerme! ¡Me volveré a escapar! No, no lo harás. Rompedle las dos piernas. Lo siento mucho, hijo. ¿Es que no tenéis nada mejor que hacer? Se está maluco. Quebraram as pernas do cara na caruda aí. Como te encuentras? Que me has hecho? Dime. Ah, sí, señor. Al principio es duro, no te mentiré. Es un pequeño precio que acabarás aceptando. Eres un... monstruo. Me han llamado cosas peores.
Caraca, mano. Por tu propio bien, querías escapar. ¿A dónde? ¡Un asesino! ¡Para los vivos! Aliviad vuestra carga. Ah, por fin descansaré, sí. El sueño eterno me espera. Pero antes de cerrar los ojos, debo saber qué les pasará a mis hijos. ¿Las víctimas de vuestros crueles experimentos? Ahora serán libres para regresar a su casa. ¿Casa? ¿Qué casa? ¿Las cloacas? ¿Los burdeles? ¿Las mazmorras de donde los trajimos? Os llevasteis a esa gente contra su voluntad. Sí, contra la poca voluntad que les quedaba. ¿De verdad eres tan ingenuo? ¿Le das la razón a un crío solo porque llora y te dice: déjame jugar con el fuego, papá? ¿Acaso le contestas lo que tú quieras? No, porque si se quema será culpa tuya. No son niños, son hombres y mujeres adultos. De cuerpo, tal vez, pero no de mente. Ese es el daño que intento reparar. Lo admito, sin el fruto del Edén que vosotros no robasteis, mis avances son más lentos. Pero hay hierbas, mixturas, extractos. Mis guardias son la prueba. Estaban locos, trastornados, hasta que los liberé de la prisión de sus propias mentes. Ah, con mi muerte regresarán de nuevo a su locura. ¿De veras creéis que les ayudáis? No se trata de lo que creo. Se trata de lo que sé. Já era. Com certeza. Com certeza, César. Corre, seu Altair! Homem é parkourzeiro, rapaz! Liu, vai pedir um salmão ao molho de maracujá, putz. Salmão ao molho de maracujá é pra acabar, hein, mano. O bagulho é bom demais, cê é louco. Né não?
¿Traes alguna novedad? Garnier está muerto. Na adolescencia, ¿no, César? Entonces estoy ligado. Debes volver a Masyaf para informar de tu victoria. Estoy ligado. Hay algo más. Cuéntame. No pretenderás que me lo imagine. ¿Qué querría Garnier de esa gente? ¿Por qué experimentaba con ellos de ese modo? Tu trabajo no es preguntar, sino actuar, Altair. No importa lo que hacía ni por qué, solo que está muerto. Pero Garnier creía que ayudaba a esas personas. ¿Es eso lo que viste? No. Lo que yo vi era un lugar de tortura, no de curación. Entonces, ¿por qué sigues dudando? Yo no lo sé. Siento haberlo mencionado. No tiene importancia. Avanzando la memoria a un bloque más reciente. Bom demais. Maldita sea, ¿cuál es el problema? Tengo lecturas de temperatura raras. El Animus se está recalentando. Dios, siempre pasa algo. ¿Cuánto tiempo? Aún no lo sé. Estos retrasos son inaceptables, señorita Stillman. Quiero un informe de progresos cada hora. Esto tardará un rato, Desmond. ¿Por qué no vas a acostarte un poco? Descansa. Boa, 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 boa. ¿Qué demonios? ¿Alguien ha estado aquí? Sim, cara, alguém esteve aqui. Parece uma contraseña de acesso. Bom, acho que o jeito é dormir, né? Parece que foi ontem, né, César? Eu sei. Eu tô ligado, Eliel. Na verdade, mudaram bastante. Esqueci de fazer vídeo sobre isso, mas já desinstalei esse jogo. A senhorita Stillman ha hecho modificaciones en el Animus. Ahora podrá estar en su interior aún más tiempo. Y seguir con la caza del tesoro. Este es un negocio serio, señor Miles. Creo que no acaba de apreciar del todo el trabajo que hace Abstergo. Tal vez porque en realidad no sé a qué se dedican. A cambiar el mundo. Todos los días, en cientos de formas. ¿Sabía usted que cada descubrimiento individual del pasado milenio, sea médico, mecánico o filosófico, proviene de Abstergo o de sus predecesores? Una afirmación muy audaz. ¿No le parece que exagera un poco? Ni lo más mínimo. Oh. No nos atribuimos ningún mérito. Eso despertaría demasiadas sospechas. Elegimos a los beneficiarios con sumo cuidado. ¿Por qué? ¿No es obvio? Para seguir teniendo el control. ¿Pero cómo? ¿Qué les hace tan especiales, tan listos, como para inventar todas esas cosas mientras los demás damos tumbos como idiotas? En realidad, no las inventamos. Las encontramos. ¿Encuentran? Son regalos, señor Miles. De aquellos que vinieron antes. Continuaremos esta discusión luego. El tiempo apremia. Engraçado que desde o primeiro jogo, cara, já tinha toda uma lore pronta, né, Buenos días. Ya, hola. Ele acabou de falar dos Isis, velho. Cuando escales, busca salientes a los que te puedas agarrar si te caes. Entra, Altair. Lo has hecho bien. Ya han muerto 3 de los 9 y te doy las gracias por ello. Pero no te duermas en los laureles. Tu tarea solo ha empezado. Estoy a tus órdenes, maestro. El rey Ricardo, envalentonado por su victoria en Acre, se dispone a ir al sur, hacia Jerusalén.
Salahadín debe saberlo y por eso ha reunido a sus hombres ante la ciudadela en ruinas de Arsuf. ¿Quieres que mate a los dos y malogre su guerra antes de empezar? No. Sus tropas se dispersarían y el país quedaría a merced de 10.000 guerreros sanguinarios y sin jefe. Faltan muchos días para que se encuentren y al menos mientras viajan no combaten. Debes afrontar una amenaza mucho más inmediata. Los hombres que pretenden gobernar en su ausencia. Dame nombres y traeré su cabeza. Muy bien. Abul Nakut, el hombre más rico de Damasco. Nayadin, regente de Jerusalén. Guillermo de Montferrat, el señor de Acre. ¿Cuál es su crimen? Codicia, arrogancia, matanza de inocentes. Camina entre la gente de las ciudades para descubrir los pecados de esos hombres. No lo dudes, son un obstáculo para la paz que anhelamos. Entonces morirán. Se te ha devuelto otro de tus objetos. Cógelo y asegúrate de usarlo bien. Cuando mates a cada uno de ellos, vuelve para que conozcamos mejor sus planes. Beleza. Y Altair, ten cuidado. Tus últimos trabajos han alertado a los guardias de la ciudad y se han vuelto más atentos y suspicaces que antes. Cara, Assassin's Creed Mirage, André, obrigado pelo superchat, meu lindo. Assassin's Creed Mirage, de tanta coisa bonita e bacana que eles estão falando, velho, realmente tá parecendo mais uma miragem mesmo, cara. Mas eu espero e tô torcendo pra que seja verdade, na moral. Pô, esse cara não cansa, né, mano? Altair, parece que mis estudiantes não acabam de entender como se empunha uma espada. Puedes enseñarles lo que sabes? Perfecto. Boa. Eso es maestría. Y así, mis alumnos, es como lucha un asesino. Da hora isso aqui. Infiel, vas a morir. Estás ocupado, lo entiendo. Agora, quando aqueles capacetudos virem, mano, a gente pode dar um jeito. Bom, agora, se eu não estiver enganado, a gente tem que revisitar Acre, Jerusalém e mais um lugar aí, né? Toda hora acho que tem que descer ali. Compra, André. Compra sim, cara. O jogo é divertido, velho. Tá, e olha aí. Agora a gente tem mais três caras pra detonar em Damasco, Acre e Jerusalém. Vamos pra Jerusalém primeiro. Vambora. Quando o Animus indica que te vigila um guardia alertado... No, no estoy herido.
Poxa, o que tá acontecendo com você? Agora não sobe mais? Ah. Essa musiquinha de Jerusalém é brabo demais. Adoro essa música. Tem um cantinho gregorianinho ali. Ai. Sim, são nove, César. Eu dei a entender que seriam só mais três? Não, mano. São mais três agora. Depois tem mais. Ai. La paz sea contigo, Malik. Como si en esta ciudad se pudiera tener paz. ¿Con qué vienes a incomodarme hoy? Al-Mualim quiere que mate a Majedin. ¿Qué puedes contarme de él? En ausencia de Salah Kadim, no hay autoridad en Jerusalén. Y Majedin se ha nombrado a sí mismo como gobernante. Sus armas son el miedo y la intimidación. No tiene legitimidad para gobernar. Eso se acabó. No te adelantes. No hablamos de un vulgar esclavista. Majedin gobierna Jerusalén y está muy bien protegido. Te sugiero que planees tu ataque con cuidado. Debes conocer mejor a tu presa. Con tu ayuda lo haré. ¿Dónde crees que debería empezar a buscar? ¿Cómo? ¿Me estás pidiendo ayuda en lugar de exigirla, como siempre? Qué extraño. Habla de una vez. Como quieras. Te diré dónde debes ir. Primero, al suroeste, cerca de la mezquita. Después, al sur de aquí. Hay dos sitios que pueden interesarte. La iglesia que está más al sur y las propias calles cerca de una sinagoga. Só musa no The Witcher 3, César. É. Ok, meu amigo, vamos lá. Cara, eu preciso lembrar. Tudo quanto é jogo de 360 eu consigo rodar aqui, ô César? Mesmo sem ter mídia, existe uma loja de jogos de 360 aqui na Xbox? Existe isso? Deixa eu ver aqui, ó. Uma loja só de 360, tem isso? Jogos antigos? Ai, ai. Não dudes em pedirmelo. Aquí vas a encontrar de todo, amigo. Escuchad, ciudadanos. Si estáis hartos de baratijas, venid a verme. Mis artículos no tienen parangón. Os que têm retrocompatibilidade vendem na loja sim. Preciso aprender como é que acessa essa loja aí. Dante's Inferno é um que vale a pena trazer. Até baixei ele já.
Eu quero ver quais outros tem. Mano, olha isso, cara. Galera, imagine isso aqui. Quase 20 anos atrás, meu. Era absurdo. Hoje a gente vê tudo quadrado. Na época, você se sentia dentro do jogo. O barulho das roupas. Mano, isso é muito foda, velho. Que abrir isso aqui também, mano? Deve ser, né? Tem mais investigações pra fazer, ó. Mas vamos aproveitar que ele tá aqui já, mais perto. É, você é muito louco. Sério, mano? Ó! Meu irmão. Boa.
Cara, e aqui não tem nada pra liberar, não é possível, mano. Por que lleva tanta... Me pregunto que le ha asustado. Podrá engañarme. Yo que creía haberlo visto todo. Eu vim o mais longe que eu podia, achando que ia achar uns negócios pra... Todos albergamos tinieblas en nuestro... Pra liberar. Cada dia é uma luta por permanecer firmes em nossa fé. É? É lá em cima que eu vou ter que ir mesmo, cara. Pero solo somos humanos y podemos fallar. Somos débiles. Mayadin está aquí para asegurarse de que cuando eso ocurra, las cosas vuelvan a su cauce normal. Confesaos y él mostrará clemencia. Pero si intentáis correr y esconderos, os encontrará y os lo hará pagar. No hay ningún mal en dar los nombres de aquellos que desafían a la ley. No somos nada sin nuestra fe, sin sus normas, sin su autoridad. Desafiarla es desafiar a quien nos guía. Esa conducta no puede tolerarse. Vamos lá. Dá uma sova em alguém ali, a gente já vem. Oh, o cara é louco ali, mano. Só os outros. Esse homem se la está buscando. Pô, do nada, mano. Vem uns malucos querer bater em mim. Sai pra lá, Zé Ruela. Mano, eu vou morrer, velho. Basta. Do nada. Aún respiro. Así que debes querer algo más que mi vida. ¿Qué quieres? ¿Conoces bien a Mal-Yadin? Mejor que bien. Parece demasiado estricto. ¿De verdad le importa tanto la ley? ¿Tú qué crees? Creo que esconde algo. Y que tú me contarás de qué se trata. Es una tapadera. Todo. Usa tipos como yo para asustarles. Para meter miedo a la gente. Fala, André. Obrigado pelo superchat, meu lindo. Faço? Aún así, son peligrosas. ¿Peligrosas para qué? Para recuperar a vida é um dos melhores, né? Y el de otros. Sí, él habla de otros. Gente que colabora. O para la que trabaja. No estoy seguro. Pero sí sé una cosa. Que necesitan controlar la ciudad. ¿Por qué? Tendrás que preguntárselo. Ve a una de sus ejecuciones. Es muy locuaz cuando se dirige a la multitud con sus manos ensangrentadas. Entonces, adiós. Si Ricardo toma Jaffa, ya no habrá nada que lo detenga. Y después marchará sobre Jerusalén. Debemos evitarlo, abortar sus planes antes de que empiece. La ciudad es nuestra, siempre lo ha sido. Y es nuestro deber defenderla hasta la muerte. Los cruzados deben ser aniquilados. Cuidado, amigos.
Obrigado pelo superchat, viu, mano? Demorou, Eliel. Bora fazer, bora fazer. Essa poção é braba, velho. Esse elixir. Valeu pela dica, mestre. Dor no joelho? Você tá velho. Você tá velho, André. É assim mesmo. Idade é assim mesmo. É pro salmão? Toma, templário, safado. Tem um número, cara, de templário. 60 templário. Caramba. Sea propicio y nos conceda la victoria. ¡Maldecidle! ¡Maldecid al rey cristiano y su horda de infieles! ¡Van contra la voluntad de Dios y deben pagar por ello! ¿Va a hacer daño a alguien? ¿Qué pasa? ¿De qué huye? Debe de estar huyendo de algo. ¿Hay alguna razón para que haga eso? Nossa, Eliel, te entendo, mano. Eu entendo o seu desespero, total. Aí o jeito é começar do zero de novo. Fazer o quê, né? El rey infiel quiere barrernos de la faz de la tierra. Debemos resistir. Vengo ante vosotros para advertiros. Si Ricardo toma Jaffa, ya no habrá nada que lo detenga. Y después marchará sobre Jerusalén. Debemos evitarlo. Abortar sus planes antes de que empiece. Esta ciudad es nuestra. Siempre lo ha sido. Y es nuestro deber defenderla hasta la muerte. Los cruzados deben ser aniquilados. ¡Maldecidle! ¡Maldecid al rey cristiano y su horda de infieles! Van contra la voluntad de Dios y deben pagar por ello. ¿A dónde van? Solo dejan sufrimiento a su paso. Dicen que es una cruzada. Debe pagar por ello. La ignorancia. Debe pagar por ello, ¿no? Ahí. Debemos luchar con todos nuestros medios. El rey inglés y su ejército. Oh, está da hora, André. ¿Alguien le puede explicar por qué hace eso? ¡Te voy a cortar las manos! ¡Yo voy a cortar las manos! ¡Ladrón asqueroso!
Yo voy a cortar las manos. Bravos, cara, mano. Va a costarte la vida. Aí. Jogar com a Siri é legal, né, César? Tá naquela fase lá de encontrar a menina? A sei lá. ¡Te voy a cortar las manos! ¡Basta, por favor! ¡Me hacen daño! ¡Necesitas a... ¡Basta, por favor! ¡No te me acerques! ¡Eres un bravo! Gracias. Gracias. Algún día te devolveré este favor, lo juro. Sí que hay un asesino andando por aquí. ¡Boa! Tome. Tome. Dá lá, cara. Ô louco. Ai. Peki farkında değilsin ama hali hazırda kaybettin. Seni gözün kapalı. Beni göremeyecek. Beleza. Funko do Liu, já pensou, André? Esse eu compro, hein? Funko do Liu deve ser bravo. Tem que ser gordinho. Meus lindos, então é isso. Eu vou ficando por aqui na live de hoje. Agradeço vocês de inteiro coração pelo carinho de vocês, pela força, por terem ficado aqui. Caramba, mano, mais uma live divertida, fechada para membros. E na próxima sexta-feira, às 20 horas, a gente volta exatamente desse ponto, tá? E antes disso, eu vou tentar abrir uma ou duas lives aí pra gente poder fazer os conteúdos juntos, tá bom? Obrigado pelo carinho, obrigado pela força, tá? Um beijo no coração de vocês, sucesso, até a próxima, pessoal. Tchau, tchau.